E agora eu quero dar uma dica para você que está querendo mobiliar a sua casa ou simplesmente trocar de móveis. Para quem quer deixar a casa maravilhosa e o melhor de tudo, hein, sem gastar muito. A Super Casa trabalha com as melhores marcas do mercado imobiliário do país. Tem preço de impressionar de verdade. E o mais legal de tudo isso é que você vai receber os móveis que adquirir na Super Casa imediatamente. É isso mesmo. Super Casa tem tudo a pronta entrega. Ou seja Comprou, levou. Você não vai precisar ficar dias ou até mesmo meses esperando os seus móveis chegarem. A Supercasa é entrega em 24 horas, dependendo de onde você mora. Agora tem mais outro detalhe que a Supercasa oferece, que é a forma de pagamento. A Supercasa parcela sua compra em até 60 meses, com a primeira parcela para 60 dias. Ou seja, você compra agora e só começa a pagar dois meses depois. Então, se o seu problema é dinheiro à vista, fique tranquilo, você pode comprar do mesmo jeito. Aqui fica a minha dica para vocês, conheça a Super Casa. Eu tenho certeza que você vai se encantar. A loja os móveis, como vocês estão vendo aí no vídeo, são maravilhosos. E a Super casa você encontra em dois endereços. Um fica no antigo prédio da Mesbla, na Praça do Carmo, no centro de Santo André. E na Avenida Faria Lima, no centro de São Bernardo do Campo. Nosso telefone, ligue 4438 0064. Acesse o site redesupercasa.com.br. O melhor para sua casa é sempre Super Casa. E agora nós vamos conversar sobre um tema em nosso quadro chamado Conversa de Mãe sobre o emprego. Mas não é assim. O emprego é a escolha da profissão, gente. Um ponto muito importante a ser discutido no momento em que seus filhos vão escolher o que fazer para o resto da vida, mas nem sempre esse resto da vida dura. É isso que nós vamos conversar agora com José Carlos Lúcio Júnior, diretor executivo da Abre, grande ABC. Seja bem-vindo, José Carlos Lúcio Júnior. Tudo bom? Muito obrigado. É um prazer Isa, estar aqui no programa prazer. pela primeira vez. É, a gente se encontrou no J, Mais, Muito né? Legal, já faz um bom tempo Ai, já. Faz um né? cabelo Chanel ainda na é. época. Linda, do mesmo jeito. <laughs> Obrigada. Bom, a escolha da profissão, eu comentei na abertura do programa, por exemplo, que eu, desde pequenininha, ainda sou pequena, mas desde bem cotoquinho, eu sabia que eu queria trabalhar na televisão. Sempre soube que eu queria ser comunicadora, mas muitas pessoas na hora de escolher a sua profissão elas não sabem o que fazer. E o primeiro ponto que eu percebo que é muito crucial para essa escolha é a interferência dos pais, ou seja, ou da profissão que os pais já têm, ou daquilo que os pais desejam para os filhos. Vamos falar um pouco sobre isso. Exatamente, Isa. É, pesquisas apontam que a grande maioria dos jovens eles ainda não escolheram. Qual profissão vai seguir? Qual carreira? Muitos por falta de informação, uhum. por, por essa falta de uma influência sobre alguma profissão que vá de encontro com o que essa pessoa já, já gosta, uhum. né? Então isso é uma grande dificuldade que atinge aí grande parte dos jovens aí é, nessa fase. De teste, que ele está experimentando essa nova profissão. Ainda né? tem aquele teste, como é que chama aquilo? Teste vocacional. Isso, teste vocacional. Ainda Sim. existe isso? É, em algumas escolas, algumas instituições de ensino, é, principalmente as particulares, uhum. elas oferecem esse teste vocacional para os estudantes do segundo e terceiro ano uhum. do colegial. Né? Na rede pública, isso é um pouco mais difícil. Então, ele tem que, esse jovem acaba tendo que optar pela, pelo auxílio de um profissional, de um especialista, para estar tá orientando ele para qual carreira vai seguir. O que é. você sugere para quem está nos assistindo agora, que tem filhos de adolescentes, e quando a gente brinca, porque a gente sempre brinca hum. com o filho, né? Eu, Sim. por exemplo, chego com meu filho de seis anos e falo, o que, que você quer ser quando crescer? É. Aí ele responde: eu já sou artista. É. <risos> seis <risos> anos. Certo. É. É, mas o que, que você aconselha para quem está passando por isso e que Exato. deseja legal, legal. É, saber um pouco do trabalho que você realiza? Tá. É, na, na verdade, assim, a, a pergunta hoje é um pouquinho diferente. Não é mais o que eu vou ser quando crescer, é uhum. que o mercado espera. Que eu seja, quando eu crescer. Tá brincando. Né? Porque o mercado ele muda muito. Mas a ah, pessoa não a... tem que escolher primeiro o que ela deseja fazer na vida para depois entender do mercado? Sim, é, na verdade ele tem que direcionar a sua carreira, ah. né? Então pesquisar sobre aquela carreira. Pre pesquisar sobre aquela atividade, uhum. conhecer profissionais da área e na prática e na prática para saber se realmente é aquilo que ele quer, Entendi. né? O, o pai eu, eu tem papel fundamental nessa escolha, uhum. porque muito com excesso de informação uhum. e outros pais acabam atrapalhando que não ajudam, não conversam, não não tem esse debate com, com o filho, né? Isso uhum. é muito ruim. É, ele tem que escolher a profissão dele mas ele hum. tem que estar antenado no que o mercado está esperando desse jovem Por exemplo se você Por... for estudar comércio exterior você precisa saber falar inglês exatamente né? exatamente é, você tem que estar sempre buscando cursos é, correlatos a essa área que você está buscando então conversar com pessoas assistir programas, é, sobre aquela determin, aquele determinado assunto uhum. Então às vezes você quer ir para a área de comunicação uhum. Então vai conhecer uma agência de publicidade uhum. se você ligar numa agência, ligar na Abre Que Abre a agência brasileira de estágio né? uhum. Então nós fazemos esse papel de colocação do jovem no mercado de trabalho Então nós podemos conseguir algumas alternativas Para você conhecer uma agência, uhum. conhecer o dia a dia Então você tem que se interessar também em ler revistas daquele segmento uhum. Colunas... Então, tudo isso vai enriquecer o seu, é, a su, o seu grau de informação uhum. né? e vai ficar mais fácil de você escolher essa cê, profissão. Você está falando de estágio? O primeiro lugar onde eu trabalhei de empresa hum. foi na agência Young Rubicam. E quando eu entrei para estagiar, eu entrei na área de atendimento. Tá. E aí eu perguntei para o presidente, então, na época a Manu, que, que hoje atualmente está na DM9, é, eu perguntei para ele, Manu, que eu queria fazer um estágio rotativo, porque eu não, hum, eu, eu experimentar, eu queria conhecer Sim, todas as áreas. Uhum. Ele falou, então tá bom, então vamos fazer um estágio rotativo. Isso é muito rico. E é. aí, em, eu acho que, se não me engano, eu acho que eu passei um mês e meio, ou quase dois, em cada área, conhecendo um pouco uhum. de, de tudo. Mas eu fica, eu era do atendimento, tá. mas eu tive conhecimento um pouco de cada área. E foi lá que eu descobri que eu não queria trabalhar com a agência. Exatamente. Quer dizer, se talvez eu não tivesse feito esse estágio. Não tivesse experimentado essa exatamente. experiência, né? Eu não, eu não teria ficado. É, é, não teria vivido isso. É isso aí. E é o, importante. O, o estágio ele é fundamental nessa fase. Uhum. Porque é com o estágio que você vai é, conhecer essas atividades e saber que, às vezes, o mundo de agência não é de bermuda e, uhum. e chinelo, como muitas vezes a gente é, é, imagina. Vou andar de skate, vou. Muita gente tem essa visão que Sim. o mercado de publicidade é, é um mercado mesmo? mais tranquilo, mais Meu light. Meu Deus do céu, é... gente! É uma vida que você não faz Exatamente. ideia. Mas essa, esses mitos eles existem. É. E um dos principais obstáculos para você escolher uma, uma carreira é você pregar esses mitos, uhum. então vamos é desmistificar, tentar, exatamente vamos uhum. tentar conhecer mais sobre as profissões, conhecer mais sobre é, cada profissional agora que momento hum. é certo para isso, porque é, tudo mudou hoje em dia, você me corrige se eu tiver errada, tá. mas eu por exemplo é, eu prestei faculdade, com 17 anos eu entrei na faculdade, com 17 para 18 anos hum, eu entrei qual na faculdade. Foi a, qual foi o curso? Eu Jornalismo? Comunicação na Comunica... PUC. Legal. É, mas é, tudo está mudado hoje em dia. Sim, então, sim. qual é o momento ideal para que essa procura, essa busca tá. é, pela faculdade certa aconteça? Hum. Isso, isso vai variar para cada jovem e o nível de informação que ele tem. Porque no seu caso você já sabia já que sabia. queria para área de comunicação, Sim. ou numa agência, ou na outra de. Ou Mas porque jornalismo. eu vivia isso com o meu pai, né? Então desde pequena é uhum. o ambiente de trabalho era show, era televisão, era rádio. Isso. isso já te direcionou. Então desde pequenininho eu tava naquele ambiente. Ah, exatamente. Mas então, tem pessoas que talvez não tivessem exatamente. essa oportunidade, não tiveram oportunidade. Tem tem jovens que já estão ligados com é, concerto da bicicleta, Sim. fazer alguns reparos, Ou tecnologia, de casa, tecnologia uhum. eletroeletrônica. Então, isso vai depender desse grau de conhecimento que ele tem. Uhum. Mas a partir dos 17 anos, onde você já está se formando no ensino médio, é interessante que você já defina algumas. Uh, os primeiros passos, né? Entendi. Vamos experimentar uma, uma nova profissão. Não é. gostei dessa. Bom, você está numa fase boa ainda para trocar. Uhum. né? Às vezes, até o curso. Uhum. É, dizem que 30% dos estudantes eles param o curso no meio por... é. e mudam. É mesmo. Né? Porque... E é um número muito alto. Muito então, muito alto. eles abandonam para trocar de curso, é. né? Outro dia também eu ouvi dizer numa uma entrevista que. É... Não necessariamente você precise fazer uma faculdade. Dependendo do que você quer fazer na sua vida, existem cursos específicos, Exatamente. especializados para aquilo. Exatamente. Né? Então, que muitas vezes grandes empresas prezam por isso. Sim. Cursos especializados em determinada área. E, imagina que uh, um jovem ele se forma na faculdade, uhum. né? ele vai direto para a faculdade sem testar se é aquilo mesmo que ele quer seguir. Uhum. Termina a faculdade sem entrar no mercado de trabalho já vai direto para uma pós-graduação. Uhum. Que acontece muito. Só só estudou, ele não teve nenhuma não vive vivência, na prática. não teve a prática. Uhum. Então o curso técnico ele acaba sendo mais, é, mais útil nessa situação. Se uhum. você não tem a, a escolha definida, uhum. eu quero jornalismo, você não sabe exatamente o que você busca, então teste uhum. e esses cursos rápidos eles são bons para isso. Uhum. Né? O curso técnico, o, esses cursos profissionalizantes, isso é muito rico, e vai te ajudar bastante a escolher a, o melhor caminho a seguir, né? Agora, e aquele pai que diz assim, meu sonho era que meu filho fosse advogado é. e o fulano quer é ser dentista? É, isso, isso é complicado, isso é complicado. O, o pai tem que entender é que... Exatamente. O pai tem que entender que agora ele não é mais o comandante da vida do filho. Mas né? se ele está pagando. É. Mas o filho tem que escolher. Senão né? o se o pai vai... tá pagando. É. Eu já ouvi gente <laughs> sim, falar isso. Sim. Ó, se você quiser, você vai, trabalhe e pague, que é o certo. Eu uhum. acho que é certo. Mas se o pai está pagando, ele, entre aspas, se vê na situação é. de que eu comando ainda a sua Mas vida. Mas esse, né? esse é o pior, o pior cenário. Uhum. Porque esse jovem vai ser infeliz vai, no vai curso ele se formando ele vai ser infeliz na profissão uhum. e às vezes um advogado que poderia ser um, um chefe de dentista, cozinha um excelente é. dentista vai, por, vai afogar aquela, é. aquele sonho né? por conta de um desejo do pai. Agora, também tem que, que isso... ver se a pessoa tem talento para aquilo, né? Exatamente. É a mesma coisa que eu falo, ai, eu adoraria cantar. Gente, não tem talento para isso. Uhum. Não dá. Exatamente. Não dá, é. ponto final. Também tem que estar tá alinhado, sim, né? Sim, o sim. que você deseja com o talento que você tem. Exatamente. Claro que você pode se esforçar, fazer cursos de canto, uma série de situações que pode aperfeiçoar ah. o seu canto. Mas isso não e significa isso, que eu tenha talento. Você não talento. vai ser o melhor... Exatamente. Ah. O... O talento às vezes pode ser substituído pela, pela disciplina, Sim. mas se você não tem essas duas situações, uhum. que a disciplina é um dos principais pontos aí é, para a carreira decolar, né? Uhum. Se, se você não tem disciplina, você acaba no, não se desenvolvendo. É verdade. A gente até usou um case recente de uma jovem que é uma bailarina, né? dançou balé por muitos anos e nunca trabalhou mas ela entrou no curso de mas nunca ganhou RH, dinheiro com, com, com bailarina não que é, um, era uma jovem de 19 anos ah, jovem, mas é. sempre na área do balé uhum. então ela queria saber onde ela conseguiria usar o balé no dia a dia do trabalho não no dia a dia Sim. mas é, mostrar para a empresa que ela era uma boa pessoa entendi e para ser uma bailarina exige disciplina Sim. equilíbrio uhum. né, que você siga é, a risca de força de vontade, força de vontade. Então tudo isso é exatamente o que uma empresa busca, uhum. né? Alguém dedicado, disciplinado, que siga as regras, uhum. né? Hierarquia tem que ser respeitado. Então esse tipo de coisa favoreceu ela na entrevista. Ela passou. Olha só. Sem nenhuma experiência e uhum. foi muito legal porque ela usou. E como é que ela está hoje? Hoje, gente, hoje ela está trabalhando, está estagiando lá na empresa, uhum. né? E, e vai bem. É, mas é isso aí. É legal você usar. Suas experiências do dia a dia, uhum. às vezes você fez parte do grêmio da escola, do grupo de, da, da igreja, grupo de jovens, uhum. grupo de voluntários. Às vezes você tem o desejo de entrar numa área e não tem oportunidade. Faça isso voluntariamente. Uhum. Às vezes, vamos voltar na área de comunicação. Então, se você quer trabalhar numa agência, você tem que aprender a desenvolver peças de publicidade. Então, pega o tio, o primo que tem o seu comércio, faça a. a a desenvolva assessoria de marketing para ele uhum. gratuitamente a título de conhecimento. Você uhum. né? quer fazer contabilidade? Vai aprender com alguém da família, uhum. fazendo a contabilidade uhum. da loja, do vizinho, do amigo. Tudo isso vai te ajudar Sim. a saber se é isso que você quer para sua é. carreira. Se go Sim. gosta mesmo dessa área, Sim. E Agora, uma coisa que eu, a gente está falando sobre comunicação, mas... É, eu particularmente acho que independente da carreira que você escolha da profissão da profissão que você vai seguir você tem que saber se comunicar Sim. Né? É, eu, eu conheço pessoas que são formadas em grandes universidades e estão desempregadas hoje em dia claro que o mercado está competitivo está tá difícil está uhum. mas a pessoa não sabe se comunicar ela Sim. não sabe se vender ela não Sim. sabe falar de si próprio né? o que, que você pensa em relação a isso é isso é vai depender também da área que ela quer seguir. Uhum. Se ela quer ir para uma área de atendimento, área de vendas, área de marketing, de relacionamento, ela tem que se Do preparar para isso. Trato com as outras isso, pessoas, exatamente. Né? É, lidar com o cliente, isso vai ser em qualquer profissão. Uhum. Então, quanto melhor você é, se preparar para isso, mais chance você tem no mercado de trabalho, porque uhum. Não saber se comunicar, a primeira impressão Quem você não só se pode... comunica assim, exatamente. <laughs> é, não dá para deixar uma, uma primeira impressão duas vezes. É. Se na primeira impressão você não causou uma boa um bom impacto, uhum. isso com certeza vai te tirar do processo seletivo uhum. e vai, outros vão se é, vão usar é, essa qualidade na de se comunicar e conseguir essa vaga. Agora tem uma outra, uma outra questão também, que é muito comum, eu acho, que não só aqui no nosso país, mas também em outros lugares do mundo, que é a pessoa passar praticamente a vida inteira trabalhando numa área, aí chega a crise dos 40. É quando bate os 40 anos, a pessoa fala assim: "Puxa, vida, mas é isso que eu quero para minha vida?". Aí a pessoa muda completamente. Uhum. Sim. Quer dizer, ela passou praticamente 20 anos da vida dela, Trabalhando numa coisa que ela não gostava, acordando todos os dias, desprendendo mais tempo no trabalho dela do que com a família, num uhum. ambiente que ela não gostava, que ela não via futuro. E aos 40 ou 50 anos a pessoa para e fala: Puxa, mas o que eu gosto mesmo é de fazer é. aquilo que não tem nada a ver com o que ela fez a vida inteira. Exatamente. É? Por isso, devido a isso, né? Muitos quarentões uhum. é, estão voltando para a sala de aula. Uhum. E isso é muito bacana. As empresas estão enxergando isso com muito bons olhos. Sério mesmo, Sério. porque às é. vezes eu acho que é. É, aqui no Brasil, principalmente, as pessoas. 40 anos já, já é Não. velho. A, infelizmente, gente, uma... porque, né? Pelo amor de Deus. Sim, eu até compartilhei uma reportagem recente que era dos estagiários quarentões. Ah, é? Que eles estão entrando no mercado de trabalho. Que a gente ótimo. tem alguns casos na área de pedagogia. Nós atendemos muitas escolas na região uhum. e um, para uma escola receber um, um estagiário, já mãe, já com toda a sua já experiência, tem uma experiência de vida, né? é. experiência de casa, uhum. é muito bacana. E você poder contar com ela como estagiário, uhum. porque o estagiário é essa fase de aprendizagem, Sim. de ambas as partes, uhum. né? desde o estudante que está entrando e conhecendo, uhum. até da empresa que está testando aquele, aquele estudante. Para depois contratá-lo como efetivo uhum. e, e aí então ter todos os custos que, que uma contratação exige. Né? O estagiário ele tem essa redução de custo, então para a empresa é muito interessante. E se ele está entrando de novo em sala de aula, ele se propôs a isso, quer dizer que ele está afim. Uhum. E a garra dele às vezes é maior do que de um jovem de 18, de concordo, 20 anos. Concordo. Né? Então, uhum. as empresas enxergam muito bem isso e eu aconselho: se você está infeliz ou sua a sua profissão não existe mais, uhum. porque acontece isso. É verdade. Datilógrafa da É, datilógrafo não, não. Já era. É. <laughs> Exatamente. Então, no passado ganhava uma fortuna. É, t... Secretária tinha que ser datilógrafa, senão não tinha salário, né, capitão? Quem? Era assim. Quem não tivesse o curso de datilografia. É. Secretariado. <laughs> Hoje, o jovem. Em conversa com dois meu dedos Deus, no o celular. Meu Deus, meu filho me dá banho no celular. Às vezes eu Senhor, olho e penso, será que ele fez curso da xilografia? Impressionante a rapidez. Escrever tão rápido. Tá louco. Bom, se você quiser conhecer mais o trabalho do José Carlos Lúcio Júnior, acesse o site www.portalabreabreabre.com.br. Muito obrigada. Eu que agradeço. Obrigada pelas informações. Foi um prazer. Obrigada. Obrigado. Eu vou para um rápido intervalo. Na volta tem, olha, um tema que sempre acontece aqui às sextas-feiras: segurança com o Capitão Moraes. Já já, logo após o intervalo.